Gente, tudo bem com vocês? Bom, gente, no vídeo de hoje eu vim abrir encomenda da Shopee. Mas antes de começar esse vídeo, eu vou deixando seu like, se inscrevendo aqui no canal. E bom, gente, vai lá no canal do meu amigo Marco Pinho, se inscrever no canal dele, porque o canal dele é super legal, tem vários vídeos super legais e divertidos. Então agora bora lá abrir. Gente, já tá aqui, mas eu tô cobrindo aqui meu endereço. Então agora eu vou rasgar aqui do lado pra abrir. Gente, eu já abri aqui. E eu tô muito ansiosa pra tocar, calma aí. Gente, olha o Simple Dimple de 3. Eu não sabia que ele era assim. Ele é inteiro silicone e rosa. Eu tô muito ansiosa pra abrir, então agora bora abrir. Sai, meu Deus. Gente, vamos apertar pela primeira vez. Gente, é muito bom. Meu Deus, virou um dos meus fidget toys preferidos. Gente, é muito bom. Aí ele vem com esse negócio aqui de chaveirinho. E, gente, sério, ele é muito bom. Acho que eu vou comprar até de outras cores. Foi só R$10. Gente, é muito bom. Então agora vamos ver o outro fidget toy. Gente, tem outro fidget toy aqui dentro, então bora pegar. Que é o meu mini pop. Ai, meu Deus, não quer sair. Gente, esse mini poppet aqui não veio com embalagem igual o Simple Dimple veio. Mas vamos ver como ele é. Lado silencioso. Agora o lado barulhento. Gente, ele é muito bom. Ele é meu poppet preferido. Sério, olha que lindo. Ele é tie-dye verde com branco. E ele é muito lindo. Sério, eu tô apaixonada. E ele é muito bom. E, gente, minha gatinha tá aqui, ó. Coisa fofa. Aqui tá a embalagem. E, sério, gente, eu amei muito esses fidgets. Ainda tem mais pra chegar. Tem ainda pra chegar um Dimple de unicórnio. E um Snapper. Mas talvez eu compre alguns Dimples também. Poppet, mais algumas coisas que eu não tenho, que eu quero muito ter. E, gente, sério, eu amei. Eu tô muito feliz que chegou. E eles são muito bons. Chegou super rápido, porque eu comprei já de São Paulo, que eu moro no estado de São Paulo. Então chegou bem rápido. Chegou em 5 dias. Mas, bom, gente, esse foi o vídeo. Se você gostou desse vídeo, já deixa o seu like, se inscreve no canal e não se esqueça de passar lá no canal do meu amigo Marco Pinho. O nome do canal é Marco Pinho. Então foi isso, tchau!